Ó, Fabiano. Isso aí é o meu tico-tico, viu? Olha. Isso aqui, ele amanhece logo cedinho assim, só bem na minha cabeça aqui tá, você vai ver. E é baixinho aqui o lugar. Ah, ó, o tico-tico. Esse é o Maravilha também. Dois lados de Maravilha. Esse cara aqui. Eu trouxe mais dois, tá lá na casa da minha mãe, que é da casa do coração. Que é no Barro Duro. Coisa linda, rapaz, de papai. Coisa linda, mas essa assim. Isso é de dia, de noite, a qualquer hora. Aí não tem hora pra estar cantando. Ah. Safado, bem mansinho aí lá. Ah. Deve estar. Oh, maravilha. Desse jeito. Ah. Tchau e obrigado.